uma tentativa de impor uma visão e uma opinião única sobre esta sobre esta situação, não ver aquilo que esteve para trás, não permite sequer perceber os perigos que nós enfrentamos para a frente. Não encaixa nessa verdade única que é a da condenação isolada da Rússia. Transforma-se a posição do PCP como uma posição de apoio a Vladimir Putin, isto é uma absoluta falsidade, uma absoluta, é, é uma coisa, é uma aberração completa. Mas no Parlamento Europeu, os dois eurodeputados do PCP votaram contra a resolução que condena a ofensiva russa e apoia sanções contra Moscou. A intervenção militar da Rússia é óbvio que tem um conjunto de. de levanta um conjunto de problemas, com as questões que têm que ver com o com respeito pelos princípios do direito internacional, pelos tratados internacionais. Mas é complicado. Não há circunstância. para o PCP isto uma coisa. é ou não uma invasão russa. Era uma não, resposta nesse sentido mas, que eu gostava mas, também mas, mas, de, de, mas, de Mas o problema está na identificação disso. Olha que não está na identificação ah, também. disso. Olha que não. Sabe que eu acho que há uma coisa que é... Como nós não nos encaixamos nessa verdade única que é admitida, que é a da condenação isolada da Rússia, não há ninguém que queira ouvir aquilo tudo que temos para dizer. O PCP lembra o respeito por todos os acordos internacionais. Também há acordos internacionais em que a Ucrânia se compromete a ser um Estado neutral e a não aderir à NATO. E acordos internacionais que tiveram uma expressão e uma aceitação internacional, inclusivamente por parte de quem, nos últimos oito anos, andou a instigar a Ucrânia para aderir à NATO. O Partido Comunista Português condena o uso da força para resolver diferentes...